Este é um vídeo-vlog sobre a confecção, envio e entrega do meu amigo oculto de Natal da Confraria de Costura Histórica Brasileira. O pessoal só foi se conhecer neste ano pandêmico, é uma comunidade linda que cresce cada vez mais, e então a gente decidiu realizar o primeiro amigo oculto do grupo por meio dessa confraternização à distância, assim se unindo e se conhecendo um pouquinho mais. E eu achei incrível, eu adoro essas coisas e, bom, já era para ter começado o meu há muito tempo, né? Hoje é dia 16 de dezembro e eu já deveria ter até entregue, colocado no correio. E por conta dos bolos, né, eu faço bolos de mel que são típicos de Natal, então eu fico assim até o pescoço. Em dezembro é um mês super complicado para mim. Então, eu provavelmente vou ter que, não sei, talvez eu tenha que entregar na casa dela. Hoje fez um calor absurdo, tá até chovendo agora, chuva de fim de dia do verão. E eu tô toda melada, vocês estão vendo. Tive o dia inteiro no centro, então só vamos gravar amanhã, ok? Eu vou preparar tudo e já tenho mais ou menos as coisas encaminhadas e vamos lá. Enfim, hoje é outro dia e a gente já tá bem descansadinho para poder começar a fazer isso. E a minha amiga oculta gosta de cores intensas, coisas com folhinhas, medieval, barroco, amarelo, cinetes e latas. Então nós vamos tentar dar alguma coisa que esteja aí dentro, mas que tenha a ver comigo também, para que o presente tenha a ver com nós duas ao mesmo tempo. Duas coisas eu tenho certeza que eu vou dar e que tem tudo a ver com essa época, que é o bolo de mel da madeira que eu faço com a minha mãe, o da Vilhoa, tem tudo a ver com o Natal. E a segunda é um lenço, que aí eu já vou matar esse negócio das cores intensas, porque eu vendo e eu tenho possibilidade de dar um presente desse pra ela, então tenho certeza que ela vai amar. E ela vai poder usar em vários trajes, porque ele é 100% lã. Então a gente já vai pegar o lenço agora para deixar separadinho. Não sei se eu vou conseguir pegar ele com uma mão só. Mas eu vou dar pra ela um vintage ucraniano. Cadê? Nossa, eu também não queria bagunçar isso aqui tudo, senão eu vou ter que dobrar tudo de novo. Olha só, que folga! Ai, meu Deus. Ai, eu acho que achei esse aqui, né? É esse. Com folhinhas, como ela bem disse que gostava. Tem um pouco de amarelo nesse lenço, apesar dele ser vinho. Mas o amarelo vai estar na joia. Biju que eu vou fazer. Então eu decidi fazer também uma joia, né, bijuteria bordada, só com coisas que eu tenho dentro de casa, então vai ser muito interessante porque eu vou ter que me virar. E vamos nessa. Para começar eu tenho que definir o que eu vou usar, então peguei todas as caixas que eu venho acumulando por toda a minha vida, desde a minha infância, quando eu vendia bijus na escola. Então eu achei essas pecinhas aqui, que eu achei que vão ser a cara dela, mas eu acho que essa aqui ganhou o meu coração e acho que vai ganhar o dela também. Vou por aqui que dá mais contraste. Eu peguei estas pérolas, que acho que tem tudo a ver com esse projeto. Tem ainda desse tamanho, mas é muito grande pro colar, então não vai dar muito certo. Isso.
Essas outras pérolas tem mais a ver, né? Principalmente essa com a cor. Isso aqui eu comprei que era para tirar a corrente. Mas eu guardei essas pérolas, apesar de eu nunca ter usado. Sabe aquilo que a gente sempre pensa, um dia eu posso precisar para alguma coisa? Então, esse dia chegou, eu vou usar esse colar. Você tá muito fofoqueiro. Você é muito fofoqueiro. Eu tô pretendendo usar essa peça aqui. Não sei se dá pra ver, ó. Com esse pingentinho bordado, tem que ser algo bem simples. Eu pensei na letra dela, na letra inicial do nome. E colocar umas miçangas aqui em volta para poder ter o suporte para ficar bem fixo. Essas aqui não dá para eu explorar muito. Tipo, são cruzes, mas não dá para eu pendurar pérola nem nada, entendeu? Essa aqui me dá bem mais possibilidades. E não sei, vamos ver aí se a minha amiga oculta iria escolher essa peça aqui também. Ai, que foi? Então, primeiro eu vou desenhar, gente. Vamos tirar tudo isso daqui, que a gente vai fazer o teste de como é que vai ficar esse cordão. Assim que o desenho ficar pronto, a gente vai pôr a mão na massa. E essa etapa é muito importante, porque a gente vai verificar o que funciona e o que não funciona. Risquei o bordado com a letra M, de Morgana. A minha amiga oculta é a Morgana Mastriani, a Saleta Submersa lá no Instagram. Sim, eu bordo só com as mãos. Para quem tá aí se perguntando por que não tem um bastidor aqui, eu faço como nos antigamente. A minha primeira ideia era fazer uma peça meio barroca, mas afinal foi se tornando medieval e medieval, muito mais do que eu esperei, e até que ficou parecido, pelo menos me lembrou as cores e as letras, com o colar da Jane Seymour. Gente, eu acabei de receber um amigo oculto aqui no correio, hoje é dia 21. Mas eu tô um completo desastre, tô toda suada, eu tenho um montão de coisa pra embalar por conta do Natal, então eu vou me segurar um pouquinho. Eu já sei quem é e eu gostei muito, mas eu só vou poder abrir daqui a uns dias quando eu conseguir respirar direito, gente, vocês não estão entendendo a situação que tá. Eu não sei porquê, mas esse M no amarelo ficou me lembrando de M&M's o tempo todo. Eu não conseguia parar de pensar nisso. Então eu decidi escurecer ele um pouquinho com um lápis aquarelável, que é um cheat meu. Eu abandonei uma primeira ideia de usar fita de veludo como cordão, pois as pérolas são muito mais históricas para esse período aí que ele se encaixou no medieval. E enfim, está pronto! O que vocês acharam? Me diga aqui nos comentários.
Hoje, finalmente, depois de várias semanas absurdas fazendo bolo, um estresse total para as entregas e tal, eu vou abrir o presente, porque hoje sim eu tô bem da cachola para poder aproveitar esse momento. Tá super leve, então eu imagino que seja, né, uma roupa. Então vamos lá. Tá ansiosa. Eu tenho sempre medo de cortar porque eu sou péssima para manter a integridade de uma caixa e reutilizar depois, né? Claro. É agora. Ai, que lindo, gente. Que caixa mais linda. Gente, deixa eu tirar isso daqui. Ai, com um lacinho, todo de Natal mesmo. Vou tirar esse cabelo daqui. É agora. Nossa, lindo. Sério. Olha isso. Lindíssimo. Só a caixa já é um presente. Tô até tremendo, gente. Que lindo, meu Deus! Que fofo! Ai, eu amei! Olha, a trança tá bem grossa, mesmo para representar essa cabeleira toda aqui. Uma mini Ana. Que gracinha, gente. Que gracinha. Será que ele costurou isso tudo, gente? Caramba! Meu Deus, olha isso. As minhas iniciais. Caraca, que lindo! Tá muito fofo, meu Deus. Ai, uma gracinha. Eu amei, Eric. Agora já posso falar o nome, né? O Eric Louvatel me tirou. Gente, lindo, eu amei de verdade. Vai ficar aqui junto comigo no meu espacinho de trabalho, tem tudo a ver. Gente, que gracinha. Tem até o lencinho para representar, com franja, né? Com franja, claro, tinha que ter franja. Eu aqui de chinelo para fazer esse vídeo. Porque, né, Rio de Janeiro, né, gente? Rio de Janeiro. E olha que engraçado, ele deixou a costura da saia aqui bem na frente, igualzinho como fazem as saias no Minho, né? Dos trajes que eu já vesti na minha vida. Então, ó, gente, que coincidência é essa? Um detalhe que nem é, assim, muito... que as pessoas sabem muito. E tem aqui, ele fez igualzinho também, ó, pra puxar, pra cinturar. Gente, uma gracinha. Não tá igualzinho? Com essa trança.